Olá, boa tarde. A presidenta Dilma Rousseff chega hoje em Hanover, na Alemanha, onde participa na segunda-feira da abertura da Feira Internacional de Tecnologia de Informação, Telecomunicações, Software e Serviços, a CeBIT. A presidenta vai ter ainda um encontro privado com a chanceler da Alemanha, Angela Merkel. Essas são imagens enviadas pela equipe da NBR, que está em Hanover. O Brasil é o país tema da edição deste ano da CeBIT. Mais de 4.200 expositores de 70 países vão participar do evento. E a feira deve ser visitada por cerca de 350 mil pessoas. Esta participação do Brasil deve criar oportunidades de negócios para empresas produtoras de tecnologias de informação e comunicação. O Brasil é o sexto maior mercado consumidor dessas tecnologias no mundo. Uma delegação empresarial, composta por cerca de 200 pessoas, vai acompanhar a visita da presidenta Dilma Rousseff. E já está quase tudo pronto para a maior feira de tecnologia do mundo. De Hanover, a repórter Ana Gabriela Salles tem mais informações. A temperatura aqui em Hanover é de aproximadamente 10 graus, mas os preparativos para a maior feira de tecnologia do mundo estão a todo vapor. E o Brasil, que é destaque da CeBIT 2012, já tomou conta das ruas da cidade. Várias faixas foram colocadas em frente à estação central de trem, dando boas-vindas aos brasileiros. E a presença da presidenta Dilma Rousseff na abertura da CeBIT, marcada para amanhã, marca também a consolidação das relações bilaterais entre os dois países, já que a Alemanha é o quarto parceiro comercial mais importante do Brasil e apoia programas como Ciências Sem Fronteiras. Até 2014, 10 mil bolsistas brasileiros devem vir estudar em instituições alemãs. E segundo o Ministério das Relações Exteriores, a chanceler alemã Angela Merkel e a presidenta Dilma Rousseff também devem tratar numa reunião bilateral de outros assuntos de interesse global, como, por exemplo, a atuação do G20 diante da crise financeira internacional e a reforma de instituições políticas e econômicas de governança global. De Hanover, na Alemanha, Ana Gabriela Salles, para a NBR. E na segunda-feira, após a cerimônia de abertura da CeBIT, a chanceler Angela Merkel vai oferecer um jantar em homenagem à presidenta Dilma. Em seguida, as duas devem ter um encontro privado, como disse Ana Gabriela, em que devem ser discutidas a participação das universidades alemãs no programa Ciências Sem Fronteiras, a relação bilateral Brasil-Alemanha, além de temas da agenda internacional, como a crise europeia e a Rio+20. Na terça-feira, a presidenta Dilma visitará os estandes das empresas de tecnologia que participam da CeBIT. E no mesmo dia, ela retorna à Brasília. Voltamos a qualquer momento com novas informações sobre a viagem da presidenta Dilma a Hanover. Continue com a gente, a NBR e a TV do Governo Federal.